primeira dica é que você cuide pra valer do seu sono. Falamos no vídeo passado sobre como os seres humanos têm negligenciado essa parte tão importante da sua saúde e os terríveis impactos silenciosos que isso pode causar com o passar do tempo. Se você tem dormido bem, isso vai ajudar a regular o seu humor, a tornar os seus dias mais produtivos, a aumentar a sua disposição e o seu organismo é como um todo. Se você não levar a sério essa necessidade do seu corpo, pode ter certeza que a sua saúde pagará um preço por isso. A segunda dica é que você faça atividades físicas regulares. Mas André, eu já sabia disso! Ah é? E você tem feito atividades adequadas para o seu organismo com regularidade? Ah tá. Se você tá fazendo, beleza, desculpa aí. Já fizemos um vídeo falando dos vários benefícios para sua saúde física e mental de praticar exercícios regulares e os vários malefícios de não praticar. Vai nadar, faz uma luta, joga peteca, enfim, sai do sofá e movimente a sua vida. É nutrir relações positivas, duradouras e significativas com outras pessoas. Um dos maiores preditores de saúde que conhecemos é possuir esse tipo de relacionamento. Então não perca mais tempo e faça já mais amigos ou aproveite melhor os seus. Desenvolver relacionamentos pode não ser a coisa mais fácil do mundo, mas também não é a mais difícil. Coisas simples como sair mais de casa, praticar atividades físicas em grupo, se voluntariar e não ser uma pessoa desagradável com os outros, já facilita bastante. Quarta dica é se alimentar melhor. Adivinha se a gente já fez vídeo sobre isso? Claro que sim.
olha nos cards ou pesquisa no YouTube Minutos Psíquicos Alimentação que você vai achar. Sim, a alimentação pode ter diferentes impactos na saúde física e mental. A forma mais eficiente de melhorar esse aspecto da vida é procurar um nutricionista para você conversar com ele sobre que alimentação seria ideal para você. Só tentar melhorar sua alimentação com base na sua intuição e de forma não sistemática pode não ser muito eficiente. E olha que legal esse ciclo virtuoso! Se você dorme bem, vai ter mais disposição para praticar atividades físicas. Se você pratica atividades físicas, vai dormir melhor. Se você come bem, isso pode melhorar seu sono e desempenho físico. Tudo isso vai melhorar o seu humor e disposição aos poucos. Estando mais de bem com você mesmo, pode te ajudar na parte dos relacionamentos. E praticar esportes é uma ótima forma de conhecer pessoas novas e fazer amizades. O que, por sua vez, também vai melhorar o seu humor, o que vai melhorar o seu sono e por aí vai. Mas não adianta achar que essas coisas vão melhorar na sua vida com pouco esforço seu ou rápido. Se os seus hábitos de vida não andam muito saudáveis há um bom tempo, sair desse ciclo vicioso pode exigir uma grande dose de proatividade, persistência e paciência. Estamos falando aqui de uma mudança no estilo de vida, e é aí que muitos desistem. Especialmente se o seu caso for mais severo ou crônico, pode ser difícil seguir para valer qualquer uma das dicas que eu dei antes. Um psicólogo ou psiquiatra competente pode te ajudar a sair de dentro desse buraco.